também todos aqueles que ainda não tinha oportunidade de ter feito antes. E tal como pedi na prece, que seja uma noite tranquila para todos, com possamos sair daqui um pouco mais esperançosos e com algo que nos possa ajudar a enfrentar as dificuldades que nós sabemos que todos temos. E aqui vimos buscar um bocadinho dessa energia que Jesus tem para nos dar, se assim quisermos e dermos o passo em frente para irmos buscá-la. Então, o tema da nossa apresentação é algo que, pelo qual todos nós passamos a partir do momento em que nascemos. A partir desse dia, começamos a... E é o tema da nossa apresentação. E começamos a envelhecer. Não é verdade? Ainda jovens, começamos a envelhecer. Vamos caminhar para um dia desencarnarmos. É aquilo que mais certo temos, não é? Mas podemos fazê-lo sorrindo. Apesar das dificuldades que as nossas vidas nos vão trazer. E então o tema é precisamente isso. Envelhecer sorrindo. É a nossa proposta para esta nossa apresentação. E se este tema nos foi trazido é porque, se calhar, precisamos de falar um pouquinho sobre ele. Olhem este pôr do sol maravilhoso. O entardecer, se calhar, o entardecer do dia, se calhar é como o entardecer da nossa vida, não é? Ficamos assim contemplativos, se calhar com mais tempo para pensar. A velhice é e deveria ser considerada por todos um tempo maravilhoso da vida. E lá está, é parecido com o clássico entardecer do dia, quando as pessoas mais sensíveis param e se permitem apreciar o espetáculo do pôr do sol. Ele está lá todos os dias, não está? Só que nós, muitas vezes, não temos tempo, oportunidade, lembrança para apreciarmos esta beleza que o nosso Pai nos dá. E quando nós temos tempo para fazer isso, percebemos, mesmo sem entender, que há algo muito maior e mais importante do que a busca frenética e mesquinha pelo dinheiro, pela fama, pelo poder, busca essa à qual está empenhado o mundo. E que nós, muitas vezes, também somos levados, sem dar conta. Andamos sempre a correr, precisamos de dinheiro para pagar as contas, claro. Mas será que precisamos de correr assim tanto? Será que precisamos assim tanto de tantas coisas? De comprar tantas coisas? Será? A velhice é, então, o tempo da contemplação, da pausa, do descanso e da reflexão. É ao entardecer que voltamos para casa e para a nossa família, ansiosos para contar como foi o dia. É o momento mais oportuno para recuperarmos as nossas forças, renovarmos as esperanças, nossas e dos outros, e planear o dia seguinte. Normalmente na velhice, eu ainda não cheguei à velhice, pelo menos nesta encarnação, mas normalmente as pessoas parecem estão mais calmas, já têm mais paciência para os netos, não é? Contudo, está contido na velhice, assim como nas atividades do entardecer, dois elementos fundamentais e imprescindíveis para o desfrute pleno de uma vida tida como digna, que é considerar-se produtivo e sentir-se amado. Todos os dias, no final do dia, assim como na velhice, nós se calhar precisamos de fazer esta reflexão. Será que eu hoje fui produtivo durante o dia? Sem esquecer se fomos produtivos no nosso trabalho. Temos que o ser, não é? Se tivermos o nosso patrão, temos que trabalhar para o nosso patrão ter dinheiro para nos pagar. Mas esquecendo isso, será que fomos produtivos para nós enquanto espírito? E este dia é como quando chegamos à velhice. Como é que foi a nossa vida? Será que valeu a pena esta encarnação? Produzimos algo de bom? Será que nos sentimos amados? E para nos sentirmos amados, o que é que temos que fazer? Ou melhor, o que é que tivemos que fazer antes? Amar, não é? Amar, perdoar, doar-nos aos outros. E esta velhice, este envelhecer sorrindo, não é só quando já temos aquelas rugas ali. É já hoje. Tínhamos a idade que tivermos 30, 40, 50, 60, 70, 80. O envelhecer é já hoje. Portanto, temos que nos preparar já hoje. E se pudermos sorrir, apesar dos dias cinzentos, da chuva,
das dores, de facto, são muitas, é verdade. Mas se nós sorrirmos para elas, pode ser que até seja mais fácil nós as contornarmos. E este tempo, já lá vai? Já lá vai o tempo em que o velho é isto só? É alguém curvado, que usa bengala, que não faz nada, que só estorva, um inútil, um peso para a sociedade? Depende da pessoa, né? Ainda há velhinhos e velhinhas assim, não há? Mas depois temos exemplos que nos mostram que é o contrário, não é? Mas nós temos que começar a cultivar em nós algo diferente para não sermos estes velhinhos. Porque amanhã nós vamos chegar lá. Só Deus sabe se seguiremos, não é? Só Deus sabe. Mas nós não queremos ser estes velhos. Pelo menos eu não quero. Velhice, eu acho que significa isto. Experiência, conhecimento, história, sabedoria, valor cultural. Eu ainda hoje adoro ouvir as histórias dos meus avós. Acho que é maravilhoso ouvir as histórias deles. Embora algumas eles já me tenham contado mais que uma vez, mas eu gosto na mesma. É sempre bom ouvi-los contar. Porque eles têm sempre... Não só as histórias... Desculpe? Têm sempre mais um pontinho a acrescentar, é verdade. Mas não só as histórias, os conselhos sábios que eles nos dão demonstram a sabedoria dos seus 80 e muitos anos. Felizmente ainda com a mente, com o seu espírito lúcido. A cultura geral que normalmente as pessoas mais velhas têm para nos transmitir. Porque embora às vezes não tenham estudado tantos anos como nós, mas os anos eram mais... como é de dizer? Se calhar aprendiam mais coisas em menos anos do que nós hoje, em mais, não é? Velhice acho que é mais isto, e não aquele velho que vimos lá atrás. E nós devemos ir preparando o nosso envelhecer, e vejam como nós fomos preparados para envelhecer logo desde crianças. Vejam as semelhanças, olhem o neto e o avô. Vão fazer corrida, para ver quem ganha. Mas nós devemos ir preparando de outra maneira. Temos que nos ir preparando para as mudanças físicas que vão ocorrer, não é? E às vezes estas mudanças começam logo aos 30, os cabelinhos brancos a aparecer, começamos a ficar mais carecas, o cabelinho branco, o corpo menos elástico, não é? Já não conseguimos chegar a todo lado com tanta facilidade, mas se não pudermos correr, podemos pelo menos andar, não é? Diminuímos a nossa mobilidade. Começam a aparecer também as doenças próprias da idade. E este preparar o nosso envelhecer, nós também podemos evitar muitas doenças. Não podemos. Se começarmos desde jovens a ter cuidado com a nossa alimentação, a termos cuidado com os vícios que nós vamos apanhando da vida, não é? Com aquilo que nós vamos dizendo e vamos sentindo, que se vai não só... que começa muitas vezes essas coisas menos boas que nós fazemos e dizemos, vão depois passar do espírito para o nosso corpo. E muitas vezes são doenças que podem ser evitáveis. E depois temos que nos ir preparando que, de facto, vamos deixar o nosso trabalho, a rotina será diferente, vamos para a reforma, os jovens, quem sabe, se irão ou não, não é? Vamos nos aproximando do fim da vida, entre aspas. Se calhar essa preocupação também começa a chegar à nossa mente. Mas envelhecer sorrindo é muito mais do que isso. É saber envelhecer o corpo sem envelhecer a nossa alma, o nosso espírito. É viver o próprio tempo e estar bem consigo mesmo. Vamos aproveitar. Nós se calhar aproveitamos melhor o tempo. Provavelmente só quando chegamos àquela idade é que começamos a dar conta que, de facto, as coisas que parecem mais simples são aquelas que provavelmente mais tarde nós nos vamos lembrar. Um gesto carinhoso que alguém teve connosco, um momento feliz com o amigo, ou com o neto, ou com o filho, ou com a esposa. Pequenos momentos, não aqueles momentos grandiosos, mas se calhar aqueles pequeninos momentos é que nós vamos recordar com mais carinho e com mais saudade. E daí que valorizemos mais a qualidade do que a quantidade. Envelhecer sorrindo é então aceitar a nova realidade do corpo,
Já não está tudo tão rijo, já está mais flácido, mas continua bonito na mesma. E não parar, manter-nos ocupados e sentirmos que estamos vivos. É muito importante. Porque há velhos jovens e há jovens velhos, não é verdade? A verdadeira idade está aqui, no nosso espírito. E como é que vamos ocupar o tempo? Quando chegamos à velhice, quando começamos a envelhecer. Vamos ficar parados, sossegados em casa? Há sugestões? Podem dizer uma sugestão. No voluntariado. Eu já sabia que iam dizer essa em primeiro. O voluntariado. Num hospital, numa instituição de apoio social. Eu até conheço uma aqui colada, dentro destas paredes. Não é? E felizmente estão aqui algumas pessoas já reformadas, não velhas, felizmente, que já ocupam grande parte do seu tempo aqui na Casa Espírita, a fazer muitas atividades. Portanto, quem estiver aí reformado sem fazer nada, pode inscrever-se. Atividades não faltam. Quem já tem netos e quem ainda tem aquela possibilidade de ajudar os netos, olhem que maravilha, ocupar o tempo. Não só ir levar o neto à escola, como que isso também é muito importante, e ajuda os pais, mas também ajudá-los nos trabalhos, nas várias atividades. E por que não aprender mais? Nunca é tarde, pois não? Eu vou voltar aos meus avós. Eu gosto mesmo dos meus avós. Esta senhora aqui, a olhar para o Google, fez-me lembrar uma história que aconteceu comigo há 4 anos, mais ou menos há 4 anos atrás. Aqui, a nossa casa, o GIAC ainda não tinha Facebook. E eu também não. E as pessoas aqui do centro diziam: Pedro, tens que fazer o Facebook, é interessante, pões lá as fotografias. E eu estava assim, sem ainda vontade, porque pensei que não tinha assim grande utilidade naquele momento. E um dia, a minha avó, fantástica, eu chego à casa dela e ela já sabia mexer no computador, vira o computador para mim e diz: Oh Pedro, olha o que é que eu fiz. Criei a minha página no Facebook. Pronto. No dia seguinte, criei a página do Facebook do centro e tive que, de facto, dar a mão à palmatória. Estava na altura de criar a página do Facebook. Até a minha avó, com 80 anos, tinha. Estava na altura de nós também termos uma. Fazer exercício físico. Não podemos andar pelas montanhas, andamos de bicicleta, devagarinho, mas vamos passear, vamos pôr o corpo a mexer. Mente sã, corpo são, não é? Mas envelhecer sorrindo é ainda mais. Saber perdoar. Que às vezes custa, não é? Mas a verdade é que é muito melhor perdoarmos agora, enquanto estamos encarnados, do que quando desencarnarmos. Porque depois, quando desencarnarmos, quando morrermos, vamos ter vontade de perdoar e já não vamos a tempo. E depois vamos sentir-nos tristes, ficar com remorsos, e não vale a pena. Não vale mesmo a pena. Mas também temos de trabalhar o nosso orgulho. Também temos que saber pedir perdão. Por difícil que nos custe. E nada melhor do que a nossa querida doutrina, o Livro dos Espíritos, para nos ajudar a esclarecer um bocadinho mais estas nossas dúvidas. Questão 999. Allan Kardec perguntou: O arrependimento sincero durante a vida basta para apagar as faltas e fazer encontrar graça diante de Deus? E a espiritualidade responde: O arrependimento ajuda o progresso do espírito, mas o passado deve ser expiado. Ou seja, arrepender-nos é um bom começo, mas não chega. Vamos ter que voltar a encarnar para expiar aquilo que menos bom fizemos. Aquilo que ainda é necessário nós nos melhorarmos. Mas é melhor arrependermos do que não nos arrependermos. Já é um começo. E 3 questões mais à frente, mais uma questão muito importante. O que deve fazer aquele que, no momento da morte, reconhece as suas faltas, mas não tem tempo
de as reparar. Basta-lhe, nesse caso, arrepender-se, como já a espiritualidade tinha dito há pouco, o arrependimento apressa a sua reabilitação, mas não o absolve. Não tem ele diante de si o futuro que jamais lhe é fechado? Não tem ele tantas encarnações pela frente? Ou seja, nós éramos mauzinhos a vida inteira, e quando estávamos prestes a morrer, ah, eu peço desculpa a todos aqueles que fiz mal. Mesmo que fosse sincero, e isso era suficiente para apagar tudo o que menos bom nós tínhamos feito. Era fácil demais, não era? Não tinha, onde é que estava a justiça de quem tinha sido, de facto, bom, quem se tinha empenhado durante a vida? E aquele que, só num último suspiro, é que se lembra do que de menos bom fez, não é? Mas lá está. É um bom começo. E mais vale arrepender-se, mesmo que seja no leito da morte, do que não se arrepender. E esta resposta da espiritualidade fez-me lembrar uma frase do nosso querido Chico, que se calhar alguns de vocês já conhecem. Que embora ninguém possa voltar atrás e fazer um novo começo, qualquer um pode começar agora e fazer um novo fim. Por muito que este novo, que este agora, possa ser muito curto, possa ser de um dia, já não é mau, possa ser de um mês, melhor, de um ano, ainda melhor, de 10, de 20, de 30, de 40 anos, isso é o ideal, então. Porque, de facto, nós podemos ser pessoas, não diria más, mas menos boas, que ainda não conhecemos, porque ainda não conhecemos o amor, ainda somos ignorantes nesse aspecto, e, de facto, não podemos voltar atrás. Mas, a partir de hoje, podemos querer ser pessoas diferentes. E, como o nosso querido Chico diz, fazermos um novo fim da nossa encarnação. E um melhor fim. Para que lá, como dissemos no início, no entardecer da nossa vida, possamos estar lá, felizes, a contemplar aquele pôr do sol maravilhoso. E eu não sei se vocês concordam comigo, mas devem concordar. Não há melhor do que assistir ao pôr do sol acompanhado, não é? Portanto, se nos sentirmos amados e tivermos amado alguém, ainda é melhor, ainda é mais saboroso assistir àquele pôr do sol. Para finalizar, uma pequena história do nosso Gandhi, dessa alma grande, que sempre nos ensina tantas coisas boas. E a história passa-se quando a Índia está quase a conseguir a independência, na década de 40. Nessa Índia deflagrada pela guerra civil entre hindus e muçulmanos, Mahatma Gandhi, profundamente entristecido pela violência que os seus olhos testemunhavam, iniciou uma greve de fome, estando disposto a morrer se a paz não fosse restaurada. Já ia com quase 10 dias em greve de fome. Depois de algum tempo em jejum, Gandhi já estava muito fraco, não conseguindo mais levantar-se. Certo dia, eis que chega um homem hindu, desesperado, que lhe atira um pedaço de pão e diz: "Come, come, eu vou para o inferno, mas não com a tua morte na minha alma." Gandhi, já muito débil, ainda lhe responde: "Só Deus decide quem vai para o inferno." E o homem continua: "Eu matei uma criança. Eu esmaguei a cabeça dela contra a parede." "Porquê?" diz-lhe Gandhi. "Porque eles mataram o meu filho, o meu menino. Os muçulmanos mataram o meu filho." Naquele instante, o homem mostra-se amargamente arrependido e desfaz-se em lágrimas aos pés de Gandhi. Mas a grande alma, em sua sabedoria, diz-lhe: "Existe uma maneira de tu não ires para o inferno, meu filho. Encontra uma criança cujos pais tenham sido mortos, um menino mais ou menos da mesma idade, e cria-o como se fosse teu. Mas há uma condição. A criança deve ser muçulmana, e tu terás de educá-la dentro dos princípios dessa religião." A lição do nosso querido Gandhi. É sempre possível nós repararmos algo de menos bom que tínhamos feito, se assim quisermos, porque ainda vamos sempre a tempo. Como aprendemos no Livro dos Espíritos, o arrependimento é o começo. E se ainda tivermos tempo, por pouca
por poucos dias, meses ou anos que sejam da nossa encarnação, vamos sempre a tempo de melhorarmos algo de menos bom que tínhamos feito. E envelhecer sorrindo é isso. É difícil, claro que é difícil sorrir todos os dias, mas o nosso querido Gandhi, com tantas dificuldades que teve ao longo da sua vida, ele tinha sempre um sorriso. E emitia sempre paz, tranquilidade. Porque é que nós também não podemos ter como ele? Já somos almas. Se calhar não somos tão grandes ainda como ele, mas somos almas como ele. Agora, podemos chegar lá. Se quisermos. Claro que não vai ser de um dia para o outro, mas é por isso que aqui estamos, todos juntos. Para nos fortalecermos em união, como irmãos, buscando a energia que Jesus tem para nos dar. Vamos então preparar-nos agora para o passe, continuar sintonizados com Ele e, quem sabe, pedir à nossa alma grande, o nosso irmão Gandhi, que também se possa neste momento juntar a nós, quem sabe. Vamos acreditar que sim. Envelhecer sorrindo. A vida passa como uma brisa, num de repente. Ontem eras uma criança, um adolescente, um jovem. Hoje já de meia idade e amanhã velhinho, chegado ao fim do caminho. A folha que cai, a espiga que seca, o sol que se põe, a neve que cai, o inverno que chega. Mas pela grande sabedoria, tudo se renova como na primavera. Envelhecer sorrindo, eis a maior sabedoria.